Então, gente, toxinas ambientais. O que são essas toxinas ambientais? A gente está imerso numa quantidade absurda de toxinas ambientais diariamente. Até pouco tempo atrás, eu solicitava um exame de avaliação de toxinas ambientais, que é feito por sangue, também poderia ser feito pela urina, né? De várias toxinas ambientais, um exame que vai para os Estados Unidos. Vários pacientes ficavam apavorados, achando que iam morrer, porque a quantidade de toxinas ambientais que a gente está exposto e que a gente consome diariamente é muito grande. Começando pelo benzeno da gasolina, né? Com o trânsito, com a gasolina, se você está no meio do trânsito, só pela queima da gasolina, ou se você mora próximo de posto de gasolina, você já tem um alto consumo de benzeno. O benzeno é uma toxina que está totalmente relacionada a um processo de possível associação entre aumento da taxa de maturação sexual, então aceleração dessa maturação sexual e também aceleração do processo de envelhecimento. Ele se liga em receptores estrogênicos no seu ovário e está associado a mudanças no padrão de resposta desse ovário. Inclusive, eu tenho pacientes que eram proprietários de posto de gasolina e que tiveram um processo de envelhecimento e também casos de puberdade precoce nessa família, que estava exposta a essa grande quantidade de benzeno. Mas basta você estar próximo do posto de gasolina, morar ao lado do posto de gasolina, por exemplo. Então, essas toxinas, elas estão no ar. A própria queima da gasolina ainda libera várias toxinas, né? Inclusive, também o próprio benzeno. Então, a gente está exposto e consumindo benzeno diariamente. Uma segunda grande toxina que estamos expostos todos os dias é o bisfenol A. O bisfenol A é uma das toxinas do plástico e ele causa grandes alterações, inclusive tem uma acentuada associação entre consumo de bisfenol A e câncer de mama, câncer estrogênico. O bisfenol A, ele está presente no plástico. E como é que a gente faz a saída desse bisfenol do plástico e a chegada dele no alimento? Como ele tem uma estrutura química parecida com o estrogênio ou com substâncias lipossolúveis, ele faz uma troca com as gorduras. Por exemplo, se você compra um óleo, o óleo vegetal, ele está embalado em plástico, esse plástico, partes desse plástico passam para dentro do alimento e partes desse alimento passam para dentro do plástico. Você já colocou um molho de tomate gorduroso dentro de um pote plástico branco? No dia seguinte, quem consegue lavar e deixar ele branco novamente? Ninguém. Porque partes do plástico passaram para dentro do alimento e partes do alimento passaram para dentro do plástico. Então, alimentos gordurosos embalados em plástico, não só gordurosos, mas também ácidos, também extraem partes do plástico, você acaba tendo uma alta contaminação com bisfenol A. Os pesticidas têm altíssima relação com o envelhecimento ovariano, com a entrada mais precoce na menopausa. E aí, muita gente ainda é contrário, não, isso não acontece, é super seguro. Tanto não é seguro que a gente encontra esses pesticidas no leite materno, na urina das mulheres. Então, a gente encontra no líquido amniótico e esses pesticidas estão associados a várias alterações. Desde um envelhecimento mais precoce dos ovários e esses pesticidas e também os fitalatos, os seus derivados do plástico que são encontrados no líquido amniótico das mulheres, as mulheres mais contaminadas tendem a ter a feminilização do feto, porque ele aumenta o número de receptores de estrogênio nesses bebês. E isso não é interessante. Então, a gente tem um encurtamento entre o ânus e o pênis. A gente tem também alterações no próprio pênis, né? Então, ao invés dele ficar fechadinho, há uma abertura, há uma modificação, criptorquidia, a não descida do testículo. Então, são várias alterações que são encontradas em mulheres gestantes contaminadas com bisfenol. E também são encontradas várias alterações nas contaminadas com as toxinas ambientais dos pesticidas. É difícil realmente viver fora dessas toxinas, só vivendo dentro de uma bolha, né? Eu até brinco com as minhas pacientes que estão com envelhecimento ovariano muito precoce. Esse envelhecimento ovariano, ele está associado à entrada em contato com essas toxinas ambientais. Existe uma fortíssima relação, né, com essas toxinas ambientais e uma genética propícia para processos inflamatórios. Então, existe essa relação e essa junção, são o grande caminho
caminho para o envelhecimento do próprio ovário. E isso, claro, vai trazer um processo de infertilidade. O próprio contato com toxinas ambientais está associado à infertilidade, aumento de risco de abortos espontâneos. Então, a gente precisa realmente saber exatamente o que é importante para você, como eliminar essas toxinas. E, claro, que existe uma individualidade, né, que é de cada um. Você é um ser único. Então, existem exames genéticos que eu já consigo detectar se você tem menos produção de glutationese transferase, que é aquela enzima que ajuda na eliminação de toxinas ambientais, ou se você tem menos produção da própria glutationa, ou se você tem baixa produção de cisteína. Então, tem alterações genéticas, antigamente chamadas de polimorfismos, hoje a gente chama de variantes, que podem ser avaliadas e dão um panorama, né, um caminho para saber exatamente se você vai ter prejuízos maiores ou menores com essas toxinas ambientais.